Muitas pessoas estavam ansiosas para um cupom de 30% de desconto no site da Panini. Chegou a hora, então vou fazer esse vídeo rapidinho informando sobre essa promoção. Eu sou o Fábio, bem-vindos ao HQzaço. Então vamos lá, né, sem enrolação, falar sobre esse desconto de 30%. Lembrando que vocês comprando pelo link do canal HQzaço, vocês dão uma força. Então o link vai estar sempre aqui embaixo na descrição do vídeo. Vai ter a validade, tudo certinho, link direto para os produtos, que mais? O cupom, né, de desconto para poder validar essa promoção. Enfim, vou falar sobre essa Panini Week, onde tem descontos progressivos em produtos da loja. Então você ganha 10% de desconto em compras acima de 150 com frete grátis. Você ganha 20% de desconto em compras acima de 250 com frete grátis também e 30% de desconto em compras acima de 350 com frete grátis. Tem que usar o cupom que vai estar aqui embaixo na descrição do vídeo e a validade até o dia 1/5, exceto o checklist de abril em diante. Então vale para tudo, vale para mangá, para encadernado, para mensal, para capa dura, para ônibus, para MSP, isso que é interessante. Aliás, tem diversos ônibus, né, que temos no checklist abaixo de abril que você consegue esse desconto. Tem bastante lançamento aqui que saiu do checklist anterior, como o Vampiro Americano, tem o Watchmen, que você vai conseguir com belo desconto, tem o ônibus do Homem-Aranha. Enfim, são diversos produtos, diversos quadrinhos que se você fizer um combo, esse 30% vai te ajudar sim na compra. Então é isso, vídeo rapidinho, só para informar vocês desse cupom. Comenta aqui embaixo o que, que você pretende aproveitar dessa promoção. Eu já tenho em mente o que eu vou pegar. Assim que eu fizer minhas compras, eu mostro para vocês quando chegar, faço aquele unboxing. Não esqueça de se inscrever no canal do HQzaço, já deixar seu like e até o próximo vídeo. Valeu!